Mesmo que zombem do meu sonho, ainda assim eu vou lutar. Ninguém vai decidir por mim o que eu posso me tornar. Eu prometi para mim mesmo que ninguém vai mais chorar. Vou proteger minha igreja, minha irmã e meus amigos. Se ninguém acreditar, não tem problema. Eu acredito. O meu nome é Asta, fui encontrado por um padre, um órfão sob os cuidados da igreja da Vila Rádio. Junto comigo tem Uno que foi encontrado comigo. Trato ele como irmão, mas hoje é meu rival amigo. Eu sempre fui extravagante, diferente de Uno. Não chorava por nada, sempre me mantive duro. Sempre acreditei que aquele que tenta um dia alcance. E até hoje eu sou assim, uma caixa cheia de esperança. Eu vivo em um mundo onde as pessoas têm magia. Não quero dizer todos, mas digo que a maioria. Em um mundo de magia, sou apenas um humano. Acreditei que a minha magia viria depois de uns anos. E eu acreditava, nunca duvidei disso. Todos que têm magia no exame recebem um livro que se chama Grimório. Fui receber e ganhei nada. Todos riram de mim, todos riro da minha cara. Mas eu não me abalei, eu não vou ficar revoltado. Pois mesmo sem magia, vou me tornar um rei mago. E eu não recebi o Grimório de quatro folhas. Mas eles não sabiam que eu possuo de cinco folhas. Nem eu sabia disso, descobri em uma briga, onde os invejosos queriam roubar Yuno. Estando prestes a morrer, um livro velho aparecia. O trevo de cinco folhas, agora a magia eu anulo. Yuno, pode se preparar, não vou perder. Nossa batalha se inicia, não vou deixar tu vencer. Mesmo sem eu ter magia, vou entrar pros cavaleiros. Você é meu adversário, você é rei mago primeiro. Saímos da Vila Hague pra fazer mais um exame. Viajamos por dias, pois a viagem era longe. Da onde a gente morava, ficava muito distante. Vi competindo com Yuno, pra ele não vou dar chance. Chegamos na capital, onde se reuniam os magos. E também onde abriu
gritos mais fortes e a realeza. E logo quando chegamos já fomos mal enxergados, só porque nós somos pobres, olha a gente com impureza. Mas não ligo pra isso, eu vim aqui pra ser aprovado, entrar pra um esquadrão para me tornar um rei mago. O básico de um mago é voar e uma vassoura. Eu tentava usar magia, mas meu esforço era à toa. Todos tinham magia e eu não pontuava nada. Como você escolhido, sem nem magia eu usava.